Você sabia que Angola comemorou sua independência no dia 11 de novembro de 1975? A Superstaff não deixou de lado e então fez acontecer essa maravilhosa festa dos 48 anos da independência de Angola, que conta com a apresentação especial do Príncipe Ouro Negro e muito mais. Acompanhe essa programação até no final para você não perder nada. Vem comigo. Parabéns por 48 anos de independência da Angola. Eu vou querer se tu és africano, brasileiro, que bates palmas em nome da Angola. Eu quero que vocês façam palmas em nome da Angola. Feliz 48 anos de independência, por favor. Obrigado. DJ, eu vou apresentar para vocês. Fala, mano, se apresenta aqui pra gente, rapidão. Salve, salve, rapaziada. Saifos aqui, o vendedor do sonho. Você mesmo sabe. A gente viu que você atuou aí duas músicas magníficas. Você poderia falar um pouquinho sobre o teu projeto e como é que tá pensando em alavancar ele? Com certeza. Primeiramente, eu queria agradecer muito a Superstaff por estar me convidando nesse momento. E primeira outra coisa, a minha música, por exemplo, fala sobre o sucesso. Você sair do bem porque eu sou um cantor beninense que veio de longe e tem uma história para contar. Então, resumo por aquilo que eu estou falando para você. Tem a segunda música, no caso, falar um pouco sobre a minha trajetória, o sucesso. Você pode passar ser alguém na vida, sair do nada para ser alguém. Então, a perseverança é o caminho do sucesso. Boa, agora quero que você fale um pouquinho da gente sobre a independência de Angola. O que é que você sabe sobre a independência de Angola? Olha, sendo sincero, eu não sei muita coisa sobre, mas eu estou sabendo agora. E essa oportunidade que a Superstaff está me dando vai me permitir de saber mais e criar mais curiosidade para poder saber como funciona a independência da Angola. Divulga as tuas redes sociais aí pro pessoal te seguir, mano. Beleza. Rapaziada,
Para quem quer me seguir no Instagram, é cyphos_life. E no. Eu uso mais o Instagram, no caso, para poder fazer minhas coisas. Muito obrigado, mano. Parabéns. Sucesso aí na carreira. Boa noite, família. Tá calmo, né? Tá brincando aqui, vídeo é produção. Ué! Privado, tá bom. Valeu, palavra do Mara Bravo aí, valeu, muito obrigado. Agora eu vou chamar um menino que vem de longe. O menino que vem, ele tem muito talento. Ele veio de longe, acho que vocês já conhecem. Esse moleque, sinceramente, eu vou chamar pra você. Agora você vai sentar em minha missão. Vem pra trabalhar, por favor. Menino que procurou mais de 3 mil quilômetros para chegar a São Paulo. Chega aqui, fenomenal! É boa noite ou bom dia? É boa noite? Mais forte, mais forte! Isso aí! Faça o DJ! Come on.
Apresenta-se aqui para a galera conhecer você. Oh, meu nome é Gesta Fenomenal, eu sou cantor de Guiné-Bissau, eu sou estudante aqui no Brasil, estou morando na cidade de Florianópolis, Santa Catarina. Então, o que acontece, mano, fiquei muito feliz em ter participado nessa data de comemoração de independência de Angola. Angola e Guiné-Bissau são países irmãos, fiquei muito feliz mesmo. Boa, vimos que você fez aí duas atuações magníficas de duas músicas. Fala um pouquinho aqui do teu projeto e como que você pensa alavancar a tua carreira. Cara, a música, como a gente sabe, a música precisa muito de dedicação, correr atrás, entende? Estudar e fazer a música não é coisa fácil. Então, essas são as coisas que dificultam muitas pessoas que têm talento, mas estudar, fazer a música é uma tarefa muito difícil. Mas a última pergunta, fala aqui um pouquinho pra gente da independência de Angola. O que, que você sabe sobre a independência de Angola? Mano, na verdade, eu não sabia que a Angola proclamou a independência após que a Guiné-Bissau proclamou. Eu pensei que a Angola havia proclamado antes de Guiné-Bissau, entende? Mas Angola é um país que eu quero conhecer pessoalmente, porque é um país que tem um monte de população. A gente sabe que tem 5 países na África que falam português. Então Angola é mais populoso. Eu quero conhecer Angola, independência de Angola. Angola progrediu bastante. Angola está evoluindo muito. Eu gostaria que o meu país, Guiné-Bissau, tivesse esse tanto progresso que Angola está tendo. Apesar que tem algumas coisas que deixa a desejar. Mas, com o meio de espírito da Angola, tudo vai ficar ok. Muito obrigado, mano. Parabéns. Divulga tuas redes sociais aqui. Fala tuas redes sociais. Meu nome é Gesta Fenomenal. Gesta Fenomenal no Instagram. Gesta Fenomenal no Facebook. Gesta Fenomenal no TikTok. E no Twitter. Gesta Fenomenal. Muito obrigado, mano. Parabéns.
Agora eu vou chamar para vocês. Hoje é meu aniversário. Estou de parabéns. Ai, meu guarda! O artista do momento. O artista que está fazendo sucesso no Brasil. Eu vou chamar, DJ. DJ Josimar, DJ Josimar na casa. E atenção, nós vamos até as 7 horas da manhã. O DJ Canseira, bagagem suficiente. Por favor, todo mundo que quiser tirar fotografia com os artistas vai tirar. Vamos pousar um momento de fotografia. Pati, eu vou chamar para você, Príncipe Ouro Negro. Grande coisa internacional. Só estamos assim porque vocês estão
DJ, manda voz. Angola está comemorando a independência hoje. Angola comemora
momento da independência. Caramba! Parabéns, mano, você é angolano raiz mesmo. Estamos aqui na festa da Dipanda, queremos saber se você é um angolano raiz ou angolano Nutella. Angolano Nutella, né? Raiz não, raiz já era. Agora é Nutella. Então responda aqui pra gente três perguntas relacionadas à independência. Você está acertando tudo, você é angolano raiz, bora? Ah, mas eu não sou raiz não, entendeu? Já não sou raiz não. Qual foi o primeiro país a reconhecer a independência de Angola? Portugal. Angola. País que reconheceu a independência de Angola é Angola. Errou. A próxima pergunta. Quem proclamou a independência de Angola? Doutor Antônio Augusto Melo. Quantos anos a Angola está comemorando a independência hoje? 76 anos. Já era, mano. Errou, mano. Como você disse no início, você tem razão, você é angolano Nutella mesmo. Valeu, muito obrigado, papai. Fala aqui pra gente, moça, como é que é teu nome? Vitória. Como é que é teu nome, moça? Cristina. O que você tá achando da festa de independência de Angola? Tá chave demais, cê é louco, vários artistas, Príncipe Ouro Negro, cê é louco, tá chave, tá chave. Dos músicos que atuaram, qual que você mais gostou? Príncipe Ouro Negro. O que você tá achando da festa da independência e dos músicos que atuaram, qual você mais gostou? O que você mais gostou aqui na festa? Os looks! Eu gosto de ficar avaliando! Eu gosto! Você é angolana? Não, eu sou camaronesa! A gente tá com uma pergunta aqui sobre a independência de Angola. Você consegue responder pra gente? Pode tentar, pelo menos? Eu tento! Quantos anos a Angola tá completando de independência hoje? 48 anos! Acertou, acertou! Estamos aqui com um desafio para testar se a pessoa é angolano Nutella ou angolano raiz. Você topa participar? Topo. Você tem que acertar três perguntas e não pode errar nenhuma para ser raiz. Bora? Ah, tá bom. Quem proclamou a independência de Angola? Ah, não. Eu estudei aqui. Não lembro mais. Qual foi o primeiro país a reconhecer a independência de Angola? Ai, não. Não lembro. Quantos anos de independência Angola está comemorando hoje? 48 anos. Você acertou um, então não é angolana raiz, angolana Nutella. Eu sou sim, é porque eu estudei aqui, gente. Desculpa. Últimas palavras. Estou muito feliz. Muito obrigado, menino. Se apresentar aqui pra gente. Aristide Felipe Pedro. Aristide Felipe Pedro. Ator e agente do Príncipe Ouro Negro. A gente quer para você falar um pouquinho sobre a festa da independência que está acontecendo aqui. Olha, eu queria dizer que é uma grande alegria eu estar a representar a Angola aqui no Brasil. É a primeira vez que eu participo numa festa da independência fora do meu país, Angola, que eu muito amo. Estou feliz e quero desde já agradecer a Super Staff, em nome do Giovanni e a Cláudia Tavares. Vou gostar muito da festa da independência aqui no Brasil. É um povo acolhedor e nada melhor do que estar com os meus irmãos angolanos, africanos. A gente está com um desafio aqui para descobrir se a pessoa é angolano Nutella ou angolano raiz. Você topa participar? Sim, sim. Por acaso eu vim aqui numa negociação. Mas...
para levar atores e produtores e encenadores brasileiros para fazer a união Angola e Brasil. Então, se você responder as três perguntas que eu vou te falar, você é um angolano raiz. Se não, angolano Nutella. Bora! Vamos lá tentar! Atenção! Já tô com o cachorro luando! Vai pra fora! Qual foi o primeiro país a reconhecer a independência de Angola? Tá de brincadeira, porra! Brasil! Quem proclamou a independência de Angola? Quem proclamou a independência de Angola? Agostinho Neto! Nome completo! Doutor Antônio Agostinho Neto! Faltou José, mas está valendo! Quantos anos de independência Angola está comemorando hoje? Olha! Sem errar, 48! 48 anos! Parabéns, mano! Você é angolano raiz mesmo! Muito obrigado! Ninguém me tira a minha pátria, meu! Estou no Brasil, mas estou me sentindo angolano aqui! Bateu, conta fura convosco! Segue aí a minha página no Instagram, Aristide Pedro! Kona kona, waka waka, when you enter Malicha. Baby, kona kona.